Boa noite, gente. Nós estamos aqui na comunidade Vaza, no município de Domingos Mourão, Piauí. Estamos aqui nessa noite fazendo aqui um churrasco aqui de um modo bem diferente. Tradição aqui de fogueira, assar aqui na fogueira. E estamos aqui com ele aqui, com o João da panelinha de piripiri. E ele vai falar aqui para vocês aqui o que ele está fazendo e como é que é feito a forma aqui, o processo dele assar. João, o que você está assando aqui? Olha, a tradição nossa aqui é assar, fazer uma fogueira e assar, né? Você pega, o rapaz está filmando aí, né? O jeito, não é assar em cima da fogueira que ninguém aguenta. Você afasta, faz o que está filmando aí. Aqui tem uma leitoa, tem uma galinha caipira aqui, muito gorda. Nós temos aqui a linguicinha de frango. Nós temos a leitoa aqui, ó, leitoa assada. A pururuca. E temos aqui carneiro, só o filé do carneiro. E essa leitoa, como é que você prepara ela para assar? Essa leitoa ela foi temperada ontem para assar hoje, para marinar, né? Vai ficar bem saborosa. E essa galinha, qual é o processo aí que você faz para ela ficar bem? A galinha não tem muito segredo não, né? Só o tempero normal mesmo, não tem muito segredo da galinha não. E ali naquela papel alumínio ali, o que está assando ali? Ali tem abóbora, tem batata e cebola. Aqui, ó, aqui é tudo tá embrulhado aqui, ó. Aqui tudo é batata. Aqui, ó, essa aqui tá no ponto, olha. Ó. E a leitoa demora muito tempo para assar? Rapaz, a leitoa é de 3 a 4 horas. Para ficar bem assada dentro e virar pururuca, né? Porque não adianta você colocar ela na brasa embaixo, que não vai pururucar e só vai sapecar só. Não vai ficar boa, não. Entendeu? Pois aqui nós estamos assando aqui essa carne. E pedir a vocês que se inscrevam nesse canal aí no YouTube, Zaqueu Freitas, Vida na Roça. Se inscrevam aí, compartilhem e aperte o sininho aí para que depois nós possamos aí estar postando outros vídeos de como é feita aqui gente, olha, o rapaz tá filmando aí, ó, a batata tá de ponta, ó. Entendeu? Aqui foi assado na brasa, ó. Processo da cebola todo mundo sabe. É isso aqui, ó. A cebola aqui também tá no ponto já. Ó, aqui tá só o mi mesmo, a cebola. Viu? Vou cortar um aqui, o cinegrafista tá filmando aí, ó. Pegar um aqui, cortar aqui. Como é que é o feito o processo aqui, ó. A gente não achou uma cebola grande, só achou pequena, mas assim mesmo deu para assar ainda. Quem nunca comeu uma cebola assada na brasa, né? Tem também a abóbora, tem que ver se ela tá no ponto. Ixi Maria, tá passando de boa, não dá para tirar agora não. Passando de boa já. Pois é, então é isso aí, ó. A vida do sertanejo é essa aqui, ó. Não é só de trabalho não. Aqui ninguém dorme cedo, agora dorme mais tarde, né? É isso aí. E esse aqui é o João da panelinha.